Encostou. Ei, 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 ei! Muito bom, é isso aí. Muito bom, cara. Ei, muito bom, cara. Excelente. Aí, mão em cima. Isso, mão em cima certo. Ei, ei, muito bom. Ei, muito bom, cara. Luta de número 35. Muito bom. Terminando com chute na coxa. Os itens de campeões. Yuri Magalhães. Muito bom, Gabi. Ela não tem guarda, Gabi. Gabi, ela chutou, você entra. É isso aí. Mão em cima, Gabi. Mão em cima. Terminando sempre com o chute. Isso aí, muito bom. Isso aí, boa. Excelente. Termina sempre com o chute, cara. A mão e termina com o chute. Começa sempre com a mão e termina com o chute. Aí. Bota o joelho e entra com o direto. Boa! Boa, isso aí. Vai, boa, vai cair. Então, vai cair. Boa! Aí. Ele terminando com o chute, cara. Começa com a mão e termina. Aí, amor. Aí. Boa, só tá entrando aquilo. Aí. Aí, um, dois, termina com o chute. Um, dois, três. Boa, excelente. Viu a cabeça dela lá atrás? Aí, só tá dando isso aí. Só golpe teu, ela cansou. É só aumentar o ritmo agora que ela cansou. Vamos, vamos. Vamos, Isa, ela cansou, Gabi. Pode dar o gás. Sem emoção, vai. Pode dar o gás, Gabi, que ela cansou. Vai, Gabi. Ih, Gabi, deixa aqui no final, vai. Termina com chute na coxa, Gabi. Vamos, Gabi, vamos, vai pra cima. 10 segundos agora no gás. Vamos, Gabi, no gás. No gás, isso, vamos, Gabi, no gás, no gás. Chute na coxa, vai. Ei, ei. Agora é o gás, hein? Agora é a hora da vida aí. Vai deixar tudo aí agora. Boa. Tá aí, ó. É isso aí, é isso aí. E pontuando. Boa. Boa, isso aí. Boa, só deu você. Cadê terminando com o chute? Boa, excelente. Ei. Boa, vamos pegar. Chute na coxa. Só finta e aquele lá. Vamos. Embaixo, vamos. Cadê terminando onde eu falei? Aí, ó, isso aí. Agora é Davi, 30 segundos. Vamos, vamos, vamos. Agora é no gás. Agora é no gás, vamos, vamos, Gabi, Gabi. Agora é dar tudo, vamos. Vamos, Gabi, Gabi. Agressividade, vamos, Gabi, vamos. Bora, Gabi. Agora, vamos, vamos, tá acabando. Vamos, vamos, Gabi. Boa, isso aí. Vamos, Gabi, Gabi, vamos. Dá vida agora, vamos, Gabi. Ei, ei, agora é a hora da vida, vamos. Todo treino agora, vamos. Isso aí, vamos, Gabi, vamos, Gabi. Gás, gás, ei, ei, vamos, vamos. Chute na coxa, termina com chute na coxa. Isso. Vamos, Gabi, 10 segundos. 10 segundos, Gabi. Chute na coxa. Chute na coxa, vamos! Isso aí, vamos de novo, vai!